Oi, gente, aqui estou eu no Farm Simulator 19. Aqui é o Matopiba, né? Matopiba V3. E estou aqui a tentar tirar os buracos aqui das estradas, né? Então, para você tirar o buraco das estradas é facinho, é só você ativar aquele negócio no Global Company que eu mostrei no vídeo passado, que é aqui o que eu estava fazendo nas estradas. E depois é apertar o no meio do mouse em cima dos buracos. Ele fica fazendo bagunça, coisa assim. Ele não fica fazendo bagunça porque ele fica que ele só vai suavizar e tirar os buracos. Eu já testei aqui com chuva e mesmo tirando os buracos, o atoleiro fica no lugar. Pelo menos ficava. É bom deixar no salvo manual para você testar aí também, né? Então, como eu não tenho o meio do mouse funcionando, eu usei um programa que o Mouse Melt, sei lá o nome do programa, que faz de funcionar o meio do mouse. Vamos tirar vários buracos aqui, eu já tirei vários mesmo. Só suavizar o lugar que some os buracos. Se você quer ver os mods que eu estou usando aqui no Matopiba V3 para jogar online, veja o vídeo passado que eu estava arrumando as estradas. Ainda não criei. Não. Quer dizer, aqui já estou online, mas não sei se vai aparecer alguém aqui para jogar. Estou esperando gente para ter o suficiente para começar a criar os campos, pelo menos uns 3 jogadores. Eu não lembro a senha que eu coloquei aqui no server, mas vai estar na descrição aqui. Na descrição da sala. Aí já só usei tudo aqui. Estou arrumando aqui bem as minhas fazendas. Só vai voltar ao normal o dinheiro e as produções nos meus silos na hora que eu for começar a trabalhar. Na hora que eu for colocar calcário na terra, né? Eu vou fazer transporte calcário. Então aqui eu já fiz, aqui também. Tirei todos os buracos, falta daqui pra frente. Então eu vou deixar aqui, que eu já suavizei, veja bem ali onde tá o sol aqui, ó, eu já suavizei. Aqui não, ó. Eu vou suavizar agora. Eu só deixo no brilho do sol aqui. Veja lá, fica retinho o sol. Vamos ver se o outro aqui tá com mais. Aqui, ó. Olha lá. Olha bem lá. Vou pegar um caminhão aqui agora, só para testar isso. Tomara que eu tenha já. Selecionado aqui, vou pegar um caminhão. Vou pegar o Tatra aqui mesmo. Só para mostrar como é que tá. Vamos ver se dá tudo certinho. Mas isso aí, então, nesse vídeo estamos tirando os buracos da estrada principal, hein? Vamos ver se fica bom. Ó, essa parte que eu deixei com os buracos, mas coloquei só brita para deixar meio para lembrar que tinha buraco, né? Ó, aqui tem buraco. Aqui onde eu suavizei ficou retinho. Ficou muito bom. Vamos ver se eu não esqueci de nenhum buraco aqui nessa parte aqui, até naquela encruzilhada ali, né? Tá bem suave a estrada, bem aqui tinha um baita um buracão. Olha lá, ó, pra você ver, eu acho que eu esqueci daquele dali. Eu acho que eu esqueci daquele dali. Vamos ver esse aqui. Super suave. Não, tá super suave.
Tá bem suave um buraco. Vamos ver esses daqui. Ó, o buraco não sumiu 100%. Ele ficou suave. Ó, ele ficou aquela ondulaçãozinha. Agora aqui na frente tá com um buraco normal. Vamos ver. Veja que daqui pra frente ele pula pra caramba. Que os buracos estão... Essa velocidade de 15 por hora não vai dar nem pra notar, né? Ó, dá pra notar assim, ó. Aqui é o buraco, ó. Ó, a roda lá chegou a levantar, não. Teve uma hora ali. Ó, vê que a roda até levanta, né? Se tiver em alta velocidade, tiver carregado, já viu, né? É isso aí, vamos dar mais uma continuada aqui. Temos que continuar tirando os buracos. Então é facinho, quer ver? Ó? Deixa eu mostrar uma coisa aqui. Então você tem que ativar esse primeiro de cima aqui, Active Extended Play Sabs. Play Sab. Daí você consegue mexer com o paisagismo e colocar coisas fora da sua terra. É o que eu estou fazendo aqui. Mas vamos continuar aqui. Botão errado. Então, para que eu estou fazendo isso? Para mim parar de ficar pulando e pegar uma velocidade mais constante, né? Velocidade constante na hora de transportar. Aí, suavizado. Não deixei nada aqui pra trás não, né? Não. Ali já tá tudo suavizadinho. Não vai sumir 100%. Precisa caprichar muito bem. Vou colocar uma largura muito grande. Daí eu ia estragar as beiradas da estrada. Daí não ficaria legal. Mas assim, suavizando, já, ele já não pula. E fica bem show. Os atoleiros funcionam. Assim que eu terminar isso daqui, eu vou mostrar pra vocês. Vamos dar uma aceleradinha aqui no vídeo aqui pra vocês verem o que eu tô fazendo. E daí assim que eu terminar de suavizar toda essa estrada aqui, eu vou suavizar a tela na mina de cal. Daí eu volto aqui e mostro uma chuva. Fazer, lembrar de não salvar, né? Salvar assim, salvar a hora que eu terminar a minha parte de suavizar, para depois pegar e mostrar para vocês a hora que está chovendo que o atoleiro funciona ainda. Ou pelo menos o outro teste que eu fiz tava. Isso aí. Até já. Curta aí eu suavizando as estradas do Mato Pipa.
E é isso aí, tem buraco demais. Ah, é, dá uma salvada, né? Agora eu vou agendar uma chuva para ver se vai dar certo. 130 minutos, vamos ver quanto tempo vai levar isso aqui. Mas isso aí, então, é assim que eu suavizo campos, lugares com buraco, coisa assim. E dá certinho para suavizar os buracos aqui nas estradas do Mato Pibe, hein? Usando o mod Global Company ficou melhor para mim, senão eu ia ter que comprar todos esses campos, mesmo com dinheiro ali quase infinito, e ficar bem bagunçado. E é isso aí, chegou uma bela de uma chuva aqui. Vamos tentar esperar clarear, tomara que dê certo. Uma coisa desse atoleiro, se você estiver em alta velocidade tentar virar, em vez que você não consegue virar, você vai reto. Ó, derrapando, ó. Isso é muito bom, tá bom demais esse atoleiro. Aí vamos tentar para o tempo um por um agora, vamos ver se não para a chuva, né? Vamos ver, ó, vou tentar acelerar o máximo que eu puder nessa parte aqui, ó, atoleiro. Atoleiro funcionando nas partes suavizadas, ó. Isso é muito, muito bom. Vou tentar virar, ó, ele vai reto. Tá muito bom, adorei o atoleiro. Na hora que a gente for fazer transporte, tiver chover, se andar, se tentar fazer uma curva muito rápida, né, você vai direto. Tá perfeito. E aí, o que achou da minha ideia de suavizar o mapa, hein? Ó, indo reto, ó. É que agora não tava numa velocidade muito alta. Caramba, dá cada trovão. É de assustar. Aonde tem essas poças da atoleiro. E agora eu suavizei, ficou melhor pra mim. Muito, muito show. Vou tentar fazer essa curva aqui. A hora que pega num lugar que não tem atoleiro, ele vira com uma beleza. Mas onde não tem atoleiro, podia ter atoleiro no meio da roça também, né? Mas daí ele fica meio ruim, né? Muito, muito show. É isso aí. Já fiz o que eu queria fazer aqui, que é suavizar os buracos. E mesmo assim, suavizando, o atoleiro fica no lugar para a hora que estiver chovendo e você for transportar. Você tem alguns probleminhas, não tanto de parar a velocidade do veículo, mas tentar fazer uma curva. A hora que sai fora do atoleiro, você faz a curva brincando, mas ó, a hora que tá na área do atoleiro, você vai reto. Eu vou ficando por aqui. Ficou muito, mas muito bom a suavização que eu fiz nos buracos aqui das estradas do Mato Piba, hein? Essa aqui é a versão 3, no 3.0.0.1. É. Eu vou ficando por aqui. Dá um super like aí que agora minhas estradas estão show. A hora que chover eu vou sofrer um pouquinho. E fui!